E nós, ei, psiu, fome. Comer feijão, arroz. Não tinha nada disso. Nada. Os caras não entendiam de nada, nada. Chegou uma bandeja, passou um garçom com uma bandeja com frango, batata frita, uma salada. Aí o irmão do Alex dia disse, o Vaguinho, nós vamos comer agora. Nós como? Que os caras não entendem nada de nós estar pedindo. Ele levantou, cara, levantou e disse, ei, psiu, e o garçom que ele não gosta aqui, faça, ei, psiu, é como tá chamando cachorro, eles odeiam, olha pra você de cara feia e tal. Mesmo assim ele olhou... E como é que tem que chamar? Com a bandeja, s'il vous plaît. Na hora, o cara manja. Você quer balançar? Caralho. Aí ele olhou, psiu, aí o garçom olhou com a bandeja de frango, ele, comer, fome, frango,